Neymar. Neymar. Boa noite a todos. É, muito feliz por estar participando da festa, por estar vencendo o prêmio. É, tantos gols, bonito estar concorrendo com dois grandes craques, que eu sou fã. Então, só agradecer primeiramente a Deus e a todos. Jugar al fútbol. Son las palabras de. Y el estilismo, porque. Yo no sé si.